Olha o meu videomaker. Ele faz todos os planos, olha ali. E hoje a gente tava com muita fome, então foi um croissant gigante. O outro tá lá dentro da bolsinha. Bê, o que é que tu achou do nosso croissant gigante? Só faltou queijo e fiambre, mas a vida tá certa. Pra minha fome é essa. Vamos passear. Eu, meu croissant e o Bernardo. Nunca fui congelada hoje. O tanto que esse croissant foi caro, gente. Agora eu vou levar ele pra todo lado. Tô pensando se levo pra Lisboa, porque ele não conhece Lisboa, ele é parisiense. A máquina de fotografia agora, só porque nós fomos naquela, nos persegue. Olha, 10 euros essa. Bruna. 10 euros. Segura aqui, só acho que eu vou fazer xixi. Tu vai nessa? Vou fazer xixi. Tá bem. Peraí. O melhor é que eu acompanho o Bernardo nas compras dele de roupa e eu fico pensando se o que ele tá escolhendo combina com as minhas roupas. Porque nada é só dele. Ele, essa jaqueta é bonita e eu pensando. Combina muito com a minha calça. Agora que ela tá botando umas folhinhas. É? Umas raizinhas, olha aqui, ó. Deixa eu ver. Tá vendo? Tá botando a raizinha. Raiz, ó. Isso. Aqui, ó. Aí tu vai botar adubo nela agora. Vou botar. Ah, tá. Vamos colher jabuticaba, né? Tá aqui assim, mais ou menos, né? É. Obrigada por assistir-se em Srivamavi Tort.